tudo é inspirador no ato de projetar. Começando pela inspiração, a inspiração é o local, que é extraordinário. Nós estamos num dos limites da área monumental de Belém, temos a perspectiva de olhar numa escala mais humana e ver o que acontece na zona da Torre de Belém, um monumento nacional com 500 anos, que é extraordinário, com aquela parte de verde, povoada de pessoas, que trazem escala ao local e que, por coincidência, também fazem parte da minha infância. E por isso, daquela zona é altamente inspiradora. Este local vai ser povoado por um uso que não existe, que é a habitação. Nós estamos a preencher o espaço entre o CCB e a Torre de Belém. E o que é que nós estamos lhe a dar? Uma autenticidade. Por isso, aquele espaço que era um vazio de transição entre um monumento e outro, porque o CCB também é um monumento, vai ser preenchido por um terceiro monumento, que é o Monumento do Bom Sucesso. Não querendo ser pretencioso, eu acho que vai caminhar para aí, aquilo faz parte da nossa memória. As maiores dificuldades foram várias, mas que resultaram, penso eu, num bom projeto. Nós temos edifícios de escalas diferentes, com pés direitos originais muito diferentes, porque os edifícios eram de cariz industrial e cada um tinha uma determinada função. Por isso, o edifício mais alto de todos tinha pés direitos enormes. E o preenchimento desses pés direitos para a habitação tem que ser feito de uma forma muito realista em termos de escala. Eu não me interessa ter apartamentos pequenos com pés direitos gigantes. É um desconforto para quem habita, na minha perspectiva. Um dos grandes desafios foi controlar a escala dos edifícios ao nível do seu interior. Acrescentar aos edifícios funcionalidades apropriadas aos mesmos. Por exemplo, nós temos um edifício que é o edifício que faz a transição do edifício mais alto para o mais baixo, de nascente para poente, onde o edifício é muito comprido e muito profundo, e aí nós optámos por fazer uma habitação do tipo loft, mas dando-lhe uma habitabilidade mais tradicional. Por isso, nós não quisemos fazer um espaço loft completamente aberto, despovoado de divisões interiores, que é uma característica dos lofts, mas não, nós quisemos dar-lhe, quem entra nesse espaço, um ar de loft, mas atrás desse loft existe uma casa. O interessante deste empreendimento, que já é um empreendimento de média e grande escala, é ter a possibilidade de oferecer à cidade e às pessoas que vivem nessa cidade uma arquitetura diferenciada dentro do próprio empreendimento. Isto é muito difícil acontecer, tanto na reabilitação como na construção nova, mas aqui foi possível porque os edifícios são um somatório de linguagens e de espaços. Tem uma história e vai continuar a escrever a sua história. Nem todos os edifícios têm essa felicidade. Este tem, e ainda bem que a Vogue se aventurou para esta zona que não é tão tradicional na sua frente de rio habitacional. Ainda bem que o conseguiu fazer, conseguiu adquiri-lo e ainda bem que está a desenvolvê-lo com grande qualidade. E eu acho que estas casas que nós desenhámos no empreendimento do Bom Sucesso, além de ter aquela envolvente toda extraordinária, aquilo que vão ter é que vocês vão ter casas fora do comum, muito confortáveis, muito funcionais, mas que as pessoas não encontram noutro sítio, só podia ser naquele. E por isso é de uma exclusividade tremenda.